Paz do Senhor a todos, bom dia. Estamos iniciando mais um Café da Manhã com Deus. Hoje, no dia 12 de setembro, quarta-feira, o projeto A Marca da Promessa inicia a leitura no livro de Mateus, capítulo 4, versos de 5 a 6. A palavra diz: então o diabo o levou à cidade santa, colocou-o na parte mais alta do templo e lhe disse: se és o filho de Deus, joga-te daqui para baixo. Nada a provar. Este é o tema da meditação desta manhã. Satanás veio a Jesus no deserto para testá-lo, tentá-lo, enganá-lo. Mas esse teste não se limita ao deserto. Ele também ocorre no santuário. Os dois, Satanás e o Filho de Deus, se puseram na parte sudeste do templo, mais de 100 pés acima do vale de Cedrom. E Satanás disse a Jesus para saltar nos braços de Deus. Jesus se negou, não porque ele não podia, não porque Deus não poderia pegá-lo. Ele recusou porque não tem de provar nada a ninguém, muito menos ao diabo. Nem você. Satanás vai dizer o contrário. Justamente na igreja, ele vai exortá-lo a fazer truques, impressionar os outros com seu serviço, fazer uma nova demonstração de fé, chamar atenção para suas boas obras. Ele adora transformar assembleias da igreja em apresentações de Las Vegas, nas quais as pessoas se gabam de suas habilidades em vez de glorificar as habilidades de Deus. Não se engane. Gabar-se no santuário é apenas mais um dos artifícios de Satanás. Amém. E graças a Deus.